Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. É. Bom, pessoal, estou aqui ao lado do João, certo? Dá uma boa noite pro pessoal aí, João. Boa noite. Aí, ó. Pra quem lembra aqui do seu João, eu não vou deixar de perguntar aqui pra ele, correto? Até porque ele tava me explicando sobre onças aqui e sobre o local, como é assombrado, certo, seu João? É, um pouquinho, né? É um pouco assombrado, né? É um pouco assombrado. Seu João, não posso deixar de perguntar aqui, tá? Também não vou clarear muito nos seus olhos. Seu João, quantos anos faz que o senhor mora aqui? 200 anos. Rapaz, 200... Morar na Ponte Velha. Depois que fizer essa casa aqui, eu ganhei essa casa. Ah, tá. Essa aqui, ó. Olha ela, verde. Casa sim, verde. Lá. Sim, claro. Essa aí eu ganhei. Bom, pra quem lembra, pessoal, cheguei até a fazer uma filmagem aqui, certo? Passei um tempo aqui, fizemos uma limpeza, demos uma ajuda aqui pro seu João, correto? E o seu João, ele tava me contando aqui, deixa ele ficar aqui pra mim não perder o foco dele. É. Seu João, em relação aqui, pode me aproximar mais aqui, tá? Seu João, em relação aqui, o local das onças aí, é uma onça pintada tigra? É tigre, é a mesma coisa de ver um coberto que eu tenho ali na minha cama. Ah, é? É, que eu tenho um coberto de onça. Ah, sim. Deixa aqui. Ah, isso. Agora sim. Agora consigo filmar direito o senhor aqui. Ela é uma carijozona, cobertão. É mesmo? Uma carijozona? Carijozona. Cê é louco. É a mesma coisa de ver um cor de uma onça. Minha nossa. Só que é uma coberta, né? Um cobertor. Aham. Eu tenho. Certo. O que aconteceu aqui, senhor? O senhor escutou a história aí de que a onça tá com um homem aí que tava deitado no carro? Pegou o carro bancário, que é de São Tropos aí. É. Como é que chama o Juvenal? Aí, eu escutei lá onde que estava, lá na penitenciária. Aí disse que foi verdade. Nossa, comeu, arrancou a perna do cara. Putz! Acho que ele certo morreu. Poxa vida. Bom, seu João, eu tenho autorização de estar gravando ali em cima? É. Pode gravar. É. Pode gravar? Pode. Pode? Pode. Então é isso aí, pessoal. Eu vou estar indo lá gravar. Eu tenho autorização de gravar aqui, tá? Lá onde tem... Já tivemos muitas manifestações lá em cima. O local aqui é assombrado. Ele já contou de histórias pra mim aqui, pessoal. Sobre a ponte aqui, não é, seu João? A ponte aqui no passado, aqui muitas pessoas morreram aqui, não foi isso? Ah, caiu muito ônibus na água. Foi? Ônibus do Erino. E aí o senhor escuta vozes aqui, gritos? Não. Só viu vultos? Não, nem volto eu não via, só via no primeiro dia que isso caiu com o caminhão. Uma semana depois? Ah, tá com muito... Não, quando aconteceu o senhor via vultos? É, escutava, quando eu entrei aqui, era tudo colonhão, aqui ó, onde certo. Era uhum. A Ponte Velha. Certo. Então, 200 anos eu morar na Ponte Velha, e da ponte eu passei pra cá agora, na Casa Verde. Mas é isso aí, 200 anos. O seu João é uma pessoa muito bacana, tá? Você tem um bicho aqui nos meus olhos, pessoal. Olha o cabelo. Deixa eu filmar aqui o seu João, o cabelo. Ah, ele fez a barba, tá com o cabelo... Tá chique. O cabelo é eu que corto, a barba é eu que faço. Ah, tá bacanão. Pra 200 anos, você é louco. 200 anos. Tem muitos bichos voando aqui, pessoal. Nessa ponte velha aqui, ó. É isso, eu tenho autorização de estar gravando, ok? Certo, seu João? Tem autorização? Tem. Então é isso, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Não, já tá virada. Aí, ó. Essa aqui é da civil. Polícia civil. Que eu nasci em outubro. Lá em Guararapi de Santos. Vou chegar mais perto aqui, tá, seu João? De Guararapi. Ah, olha só que bacana. Santos. Rapaz, isso aqui é raridade, hein? Eu fui nascido ali. Aí ficou Guararapi de Santos, modo de homem que morava em Santos. De certo. Santos veio morar pra Guararapi. Tá certo. É o dono do cartório. Né? Poxa. É, dono do cartório. Tá certo. Vou estar indo lá gravar, tá, seu João? Tá. É isso aí. É, eu vou lá. Pode ir, senhor. Bom, pessoal, o seu João tá me acompanhando aqui, tá? Tá um pouco liso aqui, né, seu João? Tomar cuidado aqui, né, ó. Mostrar aqui o seu João tá me acompanhando, certo? Ele falou que vai me acompanhar até um certo ponto ali,
E que depois dali pra frente ele não vai mais, porque daí já é complicado lá o local. Até mesmo por onça e essas coisas, né? É. Que é. Seu João tá logo aqui atrás de mim. Quer vir mais na frente, seu João? É, pode ir. Pode? Pode ir aqui na frente? Pode. Tá. Eu vou acompanhando você. Tá legal. O rio tá logo aqui ao lado, pessoal. Tá? Rapaz, olha isso. É lindo. Aí, o seu João é corajoso. Bom, pessoal, vocês viram ele falando, tá? Que morreram muitas pessoas aqui, que naquele tempo... A ponte era velha. A ponte era velha, né? Eu morava na ponte. Na ponte velha. Ah, sim. Aham. Baixo, senhor, quer dizer que o senhor morava na ponte, seu João? É, esse foi de compensado, fechou assim, depois virou assim e assim. E na frente tinha dois pés de mamão antigamente que eu tinha plantado. Certo. Carregou de mamão que precisa de ver. Poxa, que beleza. Bom, aqui é o caminho, né, seu João? Tá certo, né? Eles mudaram um pouco aqui, pessoal, porque a ponte já voltou a estar em funcionamento, tá? Estava em processo de construção aí, devido às coisas que aconteceram. Então vocês devem estar escutando carros passarem aí. Olhar, ir com muito cuidado aqui, porque é perigoso cobra aqui no local. Né? Tem também o lance das onças. As onças foi lá no portão. Da outra banda do rio, o carro chega até na frente assim, do portão. Conheço ali? Lá eu nunca fui lá. É. Poção do Canavial. Ali. Poção do Canavial. É a usina Sampão, né? É o dono daquela cama. Bom, pessoal, seu João disse que vai me acompanhar até aqui, esse lugar aqui. Que daqui pra frente eu vou sozinho, é isso, seu João? É isso, né? Vai. Daqui pra frente o senhor disse que não tem mais coragem de estar indo, que eu vou ter que ir sozinho, é isso? Não, mas eu vou chegar até lá. O senhor vai chegar até lá? É, eu vou chegar no rancho. Então vamos lá. Faz tempo que eu não vejo mais ela. Eu vou dar uma olhada. Tá certo. Agora, formiga tem bastante ali. E virou uma terra de formiga. Opa! Tem umas borboletas enormes voando aqui. É. Bom, tô fazendo a frente aqui. Vem com cuidado aqui então, seu João. Opa, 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 opa. Passarinho. Bom, o seu João tá equipado aí também, caso apareça algum animal peçonhento ou onça, né, seu João? Cadê? Mostra aí. Mostra onça, pro pessoal. Onça. Cadê a... Pabo. Aê, ó. É. Seu João tá equipado. Isso é pra nossa proteção, tá, pessoal? Ninguém tá aqui pra fazer maldade pra ninguém. É pra nossa proteção. Certo? Só pega dormindo? Opa, tá liso aqui, hein? Cuidado. Tá? Vai com calma aí. Então quer dizer que a onça pintada só pega dormindo, seu João? Então, pega um que tá deitado dentro do carro. Vixe, cê é louco. Tá na avião. Ah. Opa. É o carro chega... Até em cima assim no rio, assim, na beiradinha do rio. Lá onde ele cortava, vai encher o canto. Ó, já dá pra ver daqui, tá, pessoal? Opa! É uma... Já dá pra ver daqui, certo? Tô indo com cuidado, por causa que choveu bastante, o local tá úmido. Certo? Então, quer dizer, os animais peçonhentos acabam saindo para fazer suas caças, certo? E principalmente nas trilhas, onde pode estar passando algum tipo de ratazana, rato, fica o cheiro,
eles ficam só esperando o retorno para estar abocanhando, certo? É do João Rodrigo. Olha isso, pessoal. Deixa eu melhorar aqui a lanterna de testa aqui, tá? Para fechar um pouco mais o foco, ficar mais claro. E a lanterna de peito aqui também. E o dono disso aí era o João Rodrigo de Assis. Impressionante, seu João. Dá uma olhada, olha aqui na minha boca, ó, saindo fumaça. É, tá. Ó. Saindo fumaça. E eu não tô fumando. É. Tá vendo? Não tô fumando. Olha aqui, pessoal, deixa eu virar aqui a câmera pra mim aqui. Certo. Deixa eu virar aqui, ó. Tá, ó, minhas mãos, minha mão aqui, deixa eu ver. Olha isso. Minha mão aqui. Isso, a outra eu tô segurando a câmera, não tô fumando, tá? E cheguei aqui nesse lugar aqui, já começou a sair fumaça aqui da boca. Parece que o rio tá mais cheio, seu João. Deu uma melhorada, né? Aí as pedras de formiga. Uhum. É do João Rodrigo antigamente. Viu falar o João Rodrigo de Assis? Opa, opa. Cara, a gente tem uma sensação que às vezes... É da árvore? É pingo d'água, velho. Não, eu tive uma sensação que algo tocou aqui na minha perna, por isso que eu olhei pra trás aqui, tá? Opa, opa, cara, eu escutei alguma coisa pra cá. O seu João tá aqui ao meu lado. Opa! Céu, cê é louco! Cara! E olha aqui, pessoal! Dá uma olhada aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Não sei se dá pra ver. Acho que a lâmpada aqui não deixa mostrar direito, pessoal. A lanterna aqui. Cara, cê é louco! O seu João acabou. Cara, aconteceu um barulho aqui, tá? O seu João acabou voltando. Cara, você é louco. Foi impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó? Cara, passou aqui na minha frente, pessoal. Cara, foi impressionante. Minha nossa, e dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, vocês não têm noção. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. É impressionante. É impressionante. Opa, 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 opa. Cara, enroscou aqui, ó. Eu vou estar apagando a lanterna aqui, ó. Eu fiz uma gambiarra porque ela perdeu os negócios, pessoal. Eu vou estar apagando a lanterna pra vocês verem. Olha isso. Olha isso. Olha isso pra vocês verem, ó. Cara, é impressionante. Olha isso. Olha isso. Opa. Estralou de novo aqui. Opa. Cara, eu vi alguma coisa passando aqui ao lado. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou dar a volta aqui, tá? Eu vou dar a volta aqui, certo? E eu vou estar entrando novamente aqui, certo? A lanterna aqui, pessoal, deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Eu tive que colocar um pedaço de madeira aqui pra segurar, senão eu não consigo fazer... ligar ela, certo?
perdi aqui alguma coisa, mas eu tô tentando segurar o máximo aqui, ok? Deixa eu me afastar aqui. Ligando. Opa, opa, opa. Bati minha cabeça aqui, tá? Eu achei que era... Vou tá fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou tá entrando aqui agora. Eu vou tá ligando aqui o K2, certo? Você é louco. Bom, eu peço licença aqui do local. Eu acabei entrando... Opa, escuta, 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 escuta. E olha o tamanho dessa aranha. Dá uma olhada nisso, ó. Bom, pessoal, eu vou estar desligando aqui a lanterna de peito. Certo? Pra pegar aqui o aparelho K2, ok? Eu posso aumentar aqui o foco da lanterna de testa. Opa! Eu vou tá ligando aqui o aparelho, ok? Vou mostrar certinho aqui pra vocês. Cara, é impressionante. Opa! Eu peço, o que há aqui no local? Eu peço que voz entre em comunicação... Olha isso, olha isso, olha isso. Eu peço que voz entre em comunicação comigo nesse momento através desse aparelho. Não tenha medo, se comunique comigo. Cara... Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso. Olha o aparelho. Olha o aparelho. Opa! Opa, opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. E olha o aparelho. Cara, dá uma olhada no aparelho, pessoal. Olha isso. Opa, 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 opa. Você é louco! E olha o aparelho! Olha o aparelho, pessoal! Dá um... Cara, olha isso! Olha isso, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Dá uma olhada nisso! Eu vou estar guardando aqui o aparelho, tá? Vou guardando o aparelho para mim poder ligar a lanterna de peito. Cara, impressionante, impressionante. Olha isso, olha isso. Cara, e olha o cheiro que ficou aqui, pessoal. Olha o cheiro que ficou aqui. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Isso aí, vou estar finalizando aqui, certo? Porque eu preciso ver lá como ficou o seu João, ok? É isso aí, pessoal. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.
fatos de uma linda manhã. Ao abrir os olhos, o doce amargo da fumaça a distância. Para de pulsar na memória o passado. Um flash rápido a eternizar. Mas se eu pudesse voltar, eu poder mudar. Mas a vida não permite erros do passado. Poder olhar por alguém que não te deu a mão. Doenças criadas à destruição. O inferno na terra onde muitos vão. Vacinas criadas para remissão. Palavras tolas sem explicação. A fome explica.